Sintonia Frequência. Com essa série nós queremos provocar e queremos inspirar você a entrar em sintonia com Deus. E quando a gente fala de sintonia, a gente precisa falar de frequência. Ou seja, quando a gente fala de sintonia, é lugar onde as partes estão diferentes e elas entram em sintonia em uma frequência. Então imagine que nós temos aqui ondas. Esse microfone é sem fio e ele só funciona porque ele está sintonizado em uma frequência. Se você pega seu celular e você quer passar uma mensagem ou quer conversar com alguém, ele só é possível porque ele está sintonizado em uma frequência. Vamos imaginar a gente se relacionando com Deus. Então, mais uma vez, é muito importante você que está conosco online, por favor, não perde a sintonia, deixa Deus falar com você e você que está comigo aqui. Quando a gente fala sobre frequência de Deus, nós precisamos entender que Deus é esse ser, esse Deus que emana vida, emana saúde, emana sabedoria, dele vem missão de vida, dele vem todas as coisas. E eu acho interessante um texto de Jeremias 29:13. Jeremias 29:13. Diz assim: vocês me procurarão e me acharão quando? Vocês me procurarão e me acharão quando me procurarem de todo o coração. Ou seja, quando a gente vai ver esse texto, ele não é sobre um Deus que está escondido para não ser achado. Mas ele é também, não é tão óbvio. Ou seja, ele é necessário. Encontrar Deus é necessário que estejamos na mesma frequência dele, sintonizados com a sua voz. Imagina que no nosso dia a dia, eu e você, nós somos perturbados com várias frequências. Sem saber, nós estamos sintonizados com muitas coisas que nos perturbam. E a gente tenta ouvir a voz de Deus. O país tem hoje 2.707.877 casos da Covid-19, com 93.500. A suspeita de corrupção na saúde, um pesquisador da Fiocruz também foi detido. O índice de desemprego subiu para 13,3%, o que equivale a 12 milhões e 800 mil trabalhadores sem ocupação. Imagine eu e você sintonizado na frequência de Deus através da palavra. Então hoje é como entrar em sintonia com Deus através da palavra dele. Como ouvir de Deus? Como ouvir de Deus? Você pode hoje aqui e comigo dizer assim: mas por que eu preciso entrar em frequência de Deus? Por que eu preciso entrar em sintonia com Deus? Ok, eu entendi frequência, eu preciso me sintonizar. Mas por quê? Por quê? Por que tem coisa na minha vida e na sua vida que é só Deus? Eu tenho absoluta certeza, se eu fosse dar oportunidade aqui, você
E se eu falasse com você aqui online, diz assim, escreve aí o que é que você precisa de Deus. Quantos projetos que você diz assim, se Deus não estiver nesse projeto, não vai dar certo. Eu tenho certeza que você em casa, de repente, tem determinadas situações na sua vida, que você vai dizer assim, se Deus não entrar na minha família, não vai dar certo. Por que sintonizar com Deus? Porque tem coisas na sua vida que você, glória a Deus pelos terapeutas, glória a Deus pelos psicólogos, glória a Deus pela medicina, glória a Deus pelos livros de autoajuda, glória a Deus pelos coaches, glória a Deus, mas tem coisa na sua vida que você diz assim, só Deus é capaz de mudar. Por que sintonizar? Porque gente, nós fomos criados para o nosso meio de vida. Estude para você ser alguém. Você tem que trabalhar muito, porque trabalhar muito vai fazer você o quê? Ser alguém. Se forme. Gente formada, você pode ir lá. É alguém que é alguém na vida. Nós fomos criados para buscar nosso meio de vida. E aí a gente, só na frequência de Deus nós vamos perceber que meio de vida tem a sua importância, mas meio de vida tem a ver com a terra. Comer, vestir, mas o que vai nos levar realmente a viver a vida, não apenas uma excelente vida aqui na terra, mas a eternidade é a nossa missão de vida. E missão de vida só se estiver na frequência de Deus. Você sabe disso muito bem. Por quê? Transformação. Tem coisas que só Deus, por isso que eu preciso a frequência de Deus. Sintonizar-se com Deus. Dois, porque eu preciso de missão de vida. E a terceira coisa. Por que eu preciso me sintonizar com Deus? Pela palavra. Por que eu preciso me sintonizar com Deus através da palavra, porque ela é a única que me dá capacidade de ouvir o que o Criador quer dizer. Esse conjunto de livros chamado Bíblia, a definição de Bíblia é esse conjunto de livros. Agora, essa daqui tem sagrada. Porque é uma Bíblia sagrada, é um conjunto de livros que, de uma forma sobrenatural, pessoas diferentes, tempos diferentes, ocasiões diferentes falam o mesmo assunto. É impressionante. Quando a gente vai ver Jó, um dos livros mais antigos, uma das pessoas que viveram assim anos, uma das pessoas mais antigas na Bíblia, na palavra de Deus, fala a respeito do Criador. E anos, séculos depois, vem Moisés e fala de Jesus. E aí você vai ver Samuel falando, você vai ver Isaías, tempo, gente, o que é que aconteceu? O nome 600 anos antes de Cristo. Você vai ver Naum, Malaquias, Obadias. Você vai ver profetas e coisas diferentes falando a mesma mensagem. Ei, gente, esse conjunto de livros é o próprio Deus falando comigo e com você. Por que eu preciso entrar em frequência? Transformação, diga comigo gente, transformação, missão de vida, vamos lá, e viver uma vida para a glória de Deus, uma vida para a glória de Deus. Não sei você, mas eu preciso entrar em frequência. Eu preciso entrar na frequência de Deus. Eu preciso entrar em sintonia com Deus. Amém, gente?
O porquê a gente sabe, o que é frequência a gente sabe, mas nós vamos falar hoje essa sintonia através da palavra de Deus. Eu quero que você vá comigo no livro de João, capítulo 10, 3 e 4. João capítulo 10, 3 e 4 diz o seguinte: o porteiro, aqui é Jesus falando sobre ele é a porta, e aí ele fala, ele é o pastor, e aí ele diz, fala sobre as ovelhas, e esse texto ele continua e diz assim: o porteiro abre-lhe a porta e as ovelhas ouvem a sua voz, ele chama as suas ovelhas pelo nome e as leva para fora. Depois de conduzir para fora todas as suas ovelhas, vai adiante delas, e estas o seguem, porque conhecem a sua voz. Por que que elas seguem o pastor? Porque elas conhecem a... Estão sintonizadas com a voz de Deus. Sintonizados com a voz de Deus. Gente, como ouvir a voz de Deus? Como ouvir essa voz? Como entrar em sintonia com Deus através da palavra? Eu sei que você pode já fazer. Eu sei que você tem essa sintonia já com Deus no seu dia a dia. Mas quem sabe essa mensagem é para fortalecer cada vez mais esse seu estilo de vida. Fortalecer cada vez mais essa sintonia sua com Deus. Quem sabe você já fez isso. Quem sabe você chorava na presença de Deus. Quem sabe você escutava Deus de uma forma que você diz assim: não, eu estou em sintonia com Deus. Mas com o passar do tempo, isso se tornou normal. Quem sabe você perdeu esse lugar, essa frequência. Quem sabe essa mensagem é para você. Quem sabe você comigo online diz assim: mas pastor, eu estava alheio quando eu vi no YouTube CC Videira Online, eu cliquei aqui e eu percebi que esse canal é sobre Deus. Eu quero essa sintonia com Deus. Quem sabe você tem tantas histórias aqui diferentes. Ei, gente, como de forma gostosa eu e você a gente entrar nessa frequência de Deus através da palavra. Então vai aqui algumas dicas para você, bem simples, como nós, como a gente é comum na nossa igreja, a praticidade, o dia, a coisa de você levar para o seu dia a dia. Primeira coisa, eu acredito que é esse conjunto de coisas, crie uma atmosfera favorável, Gente, o que é atmosfera? É um ambiente propício. Atmosfera significa um ambiente propício para determinada coisa. Por exemplo, quem está com saudade de cinema aqui, gente? Levanta a mão. Pelo amor de Deus. Pode ter várias coisas na televisão, vários filmes, mas não tem como a atmosfera chamada cinema. Agora, eu nunca assisti um filme com luz acesa. Vocês já assistiram o filme? Já pensou? Cinema, tudo claro. Não é cinema, gente. Não é cinema. Pra gente que gosta de cinema, o que é que acontece? Lá propaganda, tem outros filmes, ainda tem algumas luzes. Quando vai começar, o que é que acontece? Fica aquele escuro, tá certo? Aí alguns aproveitam e não assistem o filme, vão namorar. Mas não tem ninguém aqui desse jeito, né? Tem aqui ninguém... Não, é errado. Não, se for a sua namorada, ou, né? Se for realmente, se não for para se esconder, então não tem problema nenhum. Mas brincadeira à parte, gente. Nós precisamos criar esse ambiente onde Deus vai falar. Se existe um ambiente
para tomar um café com alguém, se existe um ambiente onde eu vou me reunir com uma pessoa, se existe um ambiente, nós como igreja, nós criamos essa atmosfera. Por que que tem luz? Por que que tem LED? Por que que tem? Porque a gente quer criar uma atmosfera para você se conectar com Deus. Por que essa câmera aqui? Por quê? Porque tudo isso, porque nós queremos que você se conecte com Deus. Essa atmosfera. Ei, gente, nós precisamos, para entrar em sintonia com Deus, nós precisamos criar esse clima. E não é um qualquer lugar, é um lugar onde você aciona o modo SMD. Eu não sei você, mas geralmente isso acontece em avião. Quando você entra no avião, o piloto chega lá e diz: bem-vindo, voo tal, não sei o que, destino, não sei o que e tal. A partir de agora as portas estão fechadas e nós queremos que você desligue os seus aparelhos e tal. E você que tem um celular, coloque no modo... modo avião. O modo avião é onde eu tiro a frequência externa e, se eu quiser continuar com o meu aparelho, eu posso conectar com o Wi-Fi ali do... não é? Ou entrar no modo avião e dar acesso a algumas coisas offline. E, gente, nós precisamos entrar no nosso, no modo SMD, seu momento com Deus. Se eu quero me conectar com Deus, se eu quero entrar na frequência da palavra, na frequência da voz de Deus, pela palavra de Deus, eu preciso o quê? Acionar o meu modo SMD. Gente, é o seu. Diga comigo, seu. Diga assim, meu. É o seu momento, não é o dos seus clientes, não é do seu filho, não é o momento da sua mãe, não é o momento, não, é o seu. Seu é o meu momento. Tempo, tempo de qualidade. Com quem? Com Deus. Ei, gente, já pensou se a gente cria esse ambiente, não apenas um... não é qualquer lugar, mas é o meu momento. Eu não quero ouvir nada, eu não quero falar com ninguém, eu não quero que ninguém tire a minha atenção, eu não quero, porque nesse momento eu estou em sintonia com Deus através da sua palavra. Eu estou em sintonia com Deus através da sua palavra. Agora, já pensou se a gente cria esse ambiente? É o meu momento com Deus, mas esse meu momento com Deus precisa de um lugar. É o meu tempo com Deus. Jesus disse o seguinte sobre lugar, sobre espaço, sobre tempo. Ele disse assim, Mateus 6:6: mas quando você orar, vá para o seu quarto, feche a sua porta e ore ao seu pai que está em secreto. Então seu pai que vê em secreto o recompensará. Recompensará. Eu tenho muito cuidado, eu vou ter muito cuidado com o que eu vou dizer agora. E comunicação não é o que eu falo, é o que você entende. Então eu vou falar para você entender. Quando eu um dia descobri a importância de fechar a porta do seu quarto, é porque Deus gosta de falar com a gente de forma pessoal. E aí o que é que acontece? Quantas vezes as pessoas não entendem isso aqui e começam a valorizar? E aqui, por favor, monte muita gente. Não, eu gosto, não, pastor, eu gosto de orar no monte. Por quê? Mas por que você gosta de orar no monte? Porque tem profeta, porque tem gente, porque tem barulho, porque tem muita gente. Isso aqui me inspira. No dia que você descobrir que existe um lugar mais importante do que orar com os outros, é orar você com Deus, fechada a porta do teu quarto, você nunca mais... ah, nunca mais vai para o monte. Não estou dizendo isso. Você vai perceber que existe algo que Deus quer fazer você, não no meio de todo mundo, mas só Ele e você. Só Ele e você.
Às vezes as pessoas chegam para mim, pastor, é proibido, assim, gente, será que é proibido orar? É lógico que não é proibido orar. Será que é proibido buscar Deus? É lógico que não. Será que é proibido? Deus fala para o profeta? Deus fala. Será? Não, não é proibido, não. Mas a questão não é isso. A questão é... Ei, você descobriu o que é que significa. Fecha a porta do teu quarto. E faz isso em secreto. Vocês entenderam o que eu quis dizer, gente? Está claro? Crie uma atmosfera, essa atmosfera seja no seu momento com Deus, seja você com Ele, fecha tudo, só você com Ele, ei, nesse lugar, o que é que você, que coisas você pode fazer? Gente, sintonize-se com Deus através dos louvores e da gratidão. É impressionante quando nós sintonizamos Deus, entramos em sintonia com Deus pela palavra, a gente começa a ouvir louvores a Deus. O que é que o louvor faz, gente? O louvor faz com que a nossa alma engrandeça a Deus. O louvor faz com que Deus seja muito maior do que os meus problemas. A adoração faz com que eu venha desaparecer e Deus venha ser engrandecido. A adoração faz com que eu e você estejamos no lugar onde Deus nos criou. Deus nos criou para a glória do nome dEle. Coisas práticas criam atmosfera. Por quê? Porque eu preciso me sintonizar com Deus. Por quê? Por causa da transformação. Porque eu preciso de transformação. Porque Deus é capaz de transformar a minha vida. Por quê? Porque eu preciso descobrir minha missão de vida. Frequência com Deus faz com que eu entenda minha missão de vida. Por quê? Porque sintonizar-se com Deus através da palavra. Porque a palavra vai me fazer uma pessoa mais sábia, uma pessoa mais inteligente. A palavra de Deus é Deus falando comigo para eu viver para a glória dEle. Como isso acontece? Quando eu crio essa atmosfera. Mas também, gente, quando esse momento, essa sintonia, essa frequência, ela é regada com a revelação do Espírito Santo de Deus. Deixa eu ler uma coisa para você. 1 Coríntios capítulo 2, versos 10, 11. 1 Coríntios capítulo 2, versos 10 e 11 diz assim: mas Deus o revelou a nós por meio do Espírito. Mas Deus revelou o quê? Se você vai no 9, ele diz assim: nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, nem jamais penetrou no coração do homem o que Deus tem preparado para aqueles que o amam. Ei, você não tem ideia do que Deus tem para a sua vida. Você não imagina o que Deus tem preparado para você. Os seus olhos ainda não viram. Seus ouvidos ainda não ouviram. Você ainda não experimentou o que Deus tem preparado para você. Para você. Para você. E quando é, Costa Neto, que eu consigo ver o que eu ainda não vi? Quando é que eu vou ouvir o que eu ainda não ouvi? Quando é que eu vou experimentar aquilo que eu ainda não experimentei desse Deus que me ama? Quando você entrar em frequência com Ele e ouvir do próprio Espírito Santo de Deus. E me explica, pastor, como é que é essa questão de revelação? Eu sou do tempo do filme que precisava ser revelado. Quem é do meu tempo, levanta a mão. Tem mais gente. Quem é do tempo que você comprava o filme, era de 12, 24, 36, aí depois você botava, tinha que ser no escuro, porque senão o filme queimava. Quem é da minha época, levanta a mão. Isso, está começando a aparecer o pessoal, né? Pessoal aqui do A13, pastor, existiu isso? Existiu. Gente, esse nosso tempo era complicado.
Era complicado, porque você tirava a foto, aí se você tirasse o filme, você precisava enrolar o filme, né? Aí apareceram umas máquinas, você apertava, aí... automático. Quem tinha essa máquina era fantástico, senão você tinha que enrolar o filme todinho, aí pegava o filme, entendeu? E levava para revelar. O profissional dessa área, o que é que fazia? Pegava aquele rolo, tirava as fotos escuras para a gente e colocava em um processo químico. Através desse processo, o que é que acontecia? As imagens apareciam. E aí eram as fotos. E gente, quantas pessoas começam a ler a Bíblia e não conseguem entender nada? Porque como diz o texto, na verdade eu nem li o texto, né gente? 1 Coríntios 2, 10 e 11, o pessoal botando ali e diz assim, o pastor não vai ler não, né? Mas Deus o revelou por nós... por meio do Espírito. O Espírito sonda todas as coisas, até mesmo as coisas mais profundas de Deus. Quem é que revela as coisas mais profundas de Deus, gente? O Espírito. Pois quem conhece os pensamentos do homem, a não ser o Espírito do homem que nele está? Da mesma forma, ninguém conhece. Você precisa gravar isso aí na sua... Presta atenção. Ninguém conhece os pensamentos de Deus, a não ser o Espírito de Deus. Ninguém conhece a não ser o Espírito de Deus. E aí, o que é que, nesse vários textos, ei gente, quando eu leio, quando eu entro em frequência, em sintonia com Deus através da palavra, quando eu sintonizo a minha alma e o meu espírito com Deus através da palavra, eu preciso de Deus falando. E quando o Espírito Santo, ele ensina, não precisa ninguém mais ensinar. Quando o Espírito Santo revela, não precisa mais de explicação. É impressionante, gente. Quando Deus fala com você, você diz assim, entendi. E às vezes as pessoas dizem assim, por que tu vai fazer isso? Rapaz, é impressionante, cara, eu estava lendo a Bíblia hoje. Deus me falou literalmente para eu ligar para fulano de tal e pedir perdão. Hã? Tá maluco, cara? Cadê o texto que tu leu? Aí o cara lê e diz assim, não cara, eu não entendi nada não. Eu disse assim, pois é. Mas Deus falou comigo nesse texto. Sério? Deus falou comigo nesse texto. Que a pessoa faz o quê? Liga, pede perdão e tudo acontece como Deus disse. Por quê? Porque o Espírito Santo abriu os olhos daquela pessoa, não através de qualquer coisa, pela palavra de Deus. Gente, quantas decisões na minha vida eu tomei baseado na revelação da palavra de Deus. Vocês conhecem a minha história? Como é que aconteceu a ter nascido essa igreja e o período muito difícil na minha vida. De deixar um emprego, não é? Deixar aonde eu estava e assumir de forma tempo integral a igreja. Foi através de uma revelação da palavra de Deus. Quando Deus falou comigo ali no livro de Joel, Costa Neto, eu vou te dar o trigo, o óleo e o vinho. Ou seja, eu vou suprir tua necessidade, eu vou dar qualidade de vida e minha unção vai estar sobre a tua vida. Por causa dessa palavra, fiquei para neném, vai acontecer isso com a minha vida. É o momento, porque Deus falou comigo. Quantas? Ei, gente, eu preciso criar esse ambiente, é meu. Eu entro na presença dele com louvor, com gratidão. Mas o quê?
Eu quero a frequência de Deus, não ler qualquer livro, não é ler qualquer livro. Eu entro nessa frequência de Deus através da revelação do Espírito Santo de Deus. Eu quero que Deus fale comigo, a Bíblia revelando a própria palavra, a palavra revelando a própria palavra. Já pensou, gente, eu e você nessa frequência, o que é que vai acontecer? Transformação, missão de vida e a sua vida para a glória de Deus. Mas também, gente, eu, essa atmosfera, essa revelação, mas eu preciso comer e beber dessa palavra. Ter fome e sede. Diga comigo, gente, fome e sede. Eu estou falando como entrar em sintonia da palavra e receber do próprio Deus, criar um ambiente. Esse ambiente da palavra é o próprio Espírito falando comigo, mas eu tenho fome e sede da palavra de Deus. A gente vai ver tantos textos na Bíblia falando sobre fome e sede. E a gente já pensou se eu e você, a gente vai para a presença de Deus com fome. E aí a Bíblia diz o seguinte: quem come de mim nunca mais vai ter. Quem bebe de mim, eu sou o pão da vida, quem come de mim não terá fome. Eu sou a água da vida, quem bebe de mim não terá sede. Já pensou? Eu quero entrar em sintonia pela palavra, mas não vai ser de qualquer jeito. Senhor, eu quero ouvir a tua voz. Eu quero ouvir a tua voz. Eu quero comer do Senhor. Eu quero me alimentar do Senhor. Deus, essa palavra. Jesus ensina através da oração do Pai Nosso. O pão nosso de cada dia, dá-nos hoje. Já pensou se a gente entra na presença de Deus, sintoniza? Quer entrar na frequência de Deus através da palavra com fome e sede? Como Jesus falou, quando o diabo chegou para ele, quando ele estava com fome, transforma essas pedras em pães. Jesus disse assim: nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. Tem determinados textos que a gente não tem noção da profundidade dele. É um dos textos mais profundos sobre a importância da gente entrar em frequência com Deus através da palavra. Se você pega esse texto de Jesus, ao contrário, ele diz assim: porque o homem vive pela palavra de Deus e não pela comida do dia a dia. Não, vocês não entenderam, não. Diz assim: você quer viver. Ei, gente, você quer viver. Viver como? Viver na tua missão de vida. Viver pela glória de Deus. Viver de uma forma mais sábia. Viver de uma forma mais prudente. Você quer viver de uma forma mais inteligente. Você quer acertar mais. Você quer ser um ser humano melhor. Você quer viver. O homem só é capaz de viver se comer da minha palavra e não do alimento do dia a dia. Esteja faminto e sedento. E, gente, quando você entrar em frequência, em sintonia com Deus através da palavra, se aprofunde, leia, medite, pratique a palavra de Deus, gente. Pratique a palavra de Deus. Isso me ajuda a entrar em sintonia. Tiago capítulo 1, verso 22 e 25. Diz assim: sejam praticantes da palavra e não apenas ouvintes, enganando vocês mesmos. Aquele que ouve a palavra, mas não a põe em prática, é semelhante a um homem que olha a sua face no espelho, e depois de olhar para si mesmo, sai e logo esquece a sua aparência. Mas o homem que observa atentamente a lei perfeita, que traz a liberdade, e persevera na prática dessa lei, não esquecendo o que ouviu, mas praticando, será feliz naquele que fizer. Gente, a palavra está dizendo que quando eu e você entramos em sintonia com Deus através da palavra, na frequência, nessa frequência de Deus, sintonizado com Ele através da palavra,
e é o meu momento. Eu quero ouvir de Deus, eu quero comer de Deus, eu quero ser transformado por Ele, eu quero minha missão de vida, eu quero descobrir o que Deus tem para a minha vida, eu quero ouvir do próprio Espírito. E gente, eu escuto essa palavra, mas pratico essa palavra. Você tem noção do que é que vai ser de você? Você tem noção do que é que vai acontecer com a sua vida? Você tem noção? Você tem noção? Finalmente, eu acredito que sintonizar-se com Deus vai ser preciso também a gente compartilhar da palavra de Deus. Eu criei um ambiente, esse ambiente não é qualquer ambiente, é um ambiente para mim. Eu separo o meu momento com Deus. Eu não quero, pessoas são importantes, líderes são importantes, pastores são importantes, pessoas são, mas eu quero ouvir do próprio Espírito Santo de Deus. Eu quero, eu tenho fome, tenho sede. Eu vou ser profundo na leitura da palavra de Deus. Não é só ler um capítulo, não. Eu quero ouvir o próprio Deus. Mas também eu quero que as pessoas vejam na minha vida o que é que Deus fez. E gente, também isso é frequência. É entrar na frequência de Deus. Quando Jesus, ele conversa com aquela mulher samaritana, descrita ali no livro de João. João escreve essa história no capítulo 4. E Jesus conta, fala muitas coisas para ela. E eu não sei, a Bíblia não é específica o que é que aconteceu, mas aquela mulher sai de onde ela estava e vai para a cidade dela. E aí ela diz, ei, venham cá, venham conhecer. Quem conhece da minha vida, quem falou, vocês precisam conhecer o Cristo, vocês precisam conhecer o Messias, vocês precisam. A cidade toda foi lá conversar com Jesus. Eu acho lindo. No final do capítulo diz assim, ei, as pessoas dizendo para aquela mulher, diz assim, ei, não é porque você falou dele, mas nós mesmos temos agora a experiência de que ele é o Messias. Quando eu entro na frequência de Deus, com esse momento em que eu decido ter, é o meu momento, alinhado com a palavra de Deus, escutando a voz do Espírito, é o próprio Espírito falando para mim, ei, eu tenho sede de ouvir de Deus, eu tenho fome de ouvir de Deus, eu quero Deus na minha vida, eu necessito de sabedoria, eu necessito de prudência, de direcionamento, eu quero. Depois que isso acontece na minha vida, ei gente, a gente precisa sair para todos os lugares e dizer o seguinte, ei, Jesus Cristo é o Senhor. E as pessoas vão olhar para mim, para você, e vão dizer, mas Paulo, é verdade o que você falou a respeito de Jesus. É verdade, Wagner, o que você falou a respeito de Jesus. É verdade o que você falou a respeito de Jesus. As pessoas irão a Jesus por causa de vocês, mas irão permanecer por causa de Jesus. As pessoas virão a Jesus, irão a Jesus por causa de você. Não é errado. Você viu o testemunho? O pai foi por causa do filho, mas permaneceu não por causa do filho, permaneceu por causa do Filho de Deus. Obrigado, Gil, porque você falou comigo. Mas agora eu sei quem é Jesus, agora eu sei. Quando a gente entrar em frequência com Deus, as pessoas irão perceber e irão vir a Jesus por causa da tua vida, porque o teu jeito de falar é alguém que está em frequência com Deus. O teu jeito de andar é alguém que está em sintonia com Deus. O teu jeito de viver é de alguém que está em sintonia com Deus. O teu jeito de negociar é diferente. É de alguém que está em sintonia com Deus. O teu jeito de. E o que, as pessoas veem na sua vida? Elas vão ver quando você estiver em sintonia com Deus. Frequência, sintonia. Não seria Jesus o caminho mais perfeito que nos levou a estar em sintonia com Deus? Não é Jesus o caminho
perfeito que nos leva a estar em sintonia com Deus? Porque um dia eu e você, nós temos histórias. Um dia, quantos de nós tentamos entrar em sintonia com Deus? E com pensamentos completamente alheios à palavra de Deus. Pensamentos como: não, todos os caminhos levam a Deus. Como se qualquer frequência você consegue ouvir Deus. Não, não, não é qualquer frequência não. Só existe uma frequência. A frequência de Deus se chama Jesus Cristo de Nazaré. A frequência de Deus se chama Jesus Cristo de Nazaré. E para eu e você entrar em sintonia com Deus, o nome dele é Jesus Cristo. Que a minha frequência pela palavra me leve a Jesus. Que a minha sintonia com Deus pela palavra me leve a conhecer Jesus. Que a minha busca por Deus, ela precisa passar por Jesus. Eu não posso terminar esse culto sem encorajar você a amar Jesus. Eu não posso terminar esse culto sem direcionar você a se ligar com Jesus. Eu não posso terminar esse culto e dizer que existe outro caminho. Não existe outro caminho. Não existe outra saída para a minha vida e na sua vida a não ser Jesus Cristo. Jesus Cristo. Baixe sua cabeça, feche seus olhos, eu quero orar por você. Onde você estiver, seja na sua sala, seja num quarto, quem sabe você já está trabalhando, e você está em um hotel, em um carro, em um restaurante, e você parou para entrar em sintonia com Deus, eu quero orar por você. Eu quero convidar você a entregar a tua vida para Jesus. Na verdade, você que já entregou, agradeça a Deus, agradeça a Deus, agradeça a Deus. Oh Deus, muito obrigado, porque um dia eu estava completamente fora de sintonia, em caminhos completamente alheios, ó Pai, em frequências que me perturbaram, que me levaram a cometer tantas coisas. Mas obrigado porque o Senhor me fez. Deus conheceu o teu filho e a minha vida é transformada. Agradeça, agradeça a Deus. Mas quem sabe você aqui? Quem sabe você aqui? Sim, pastor, a minha vida foi diferente. Até hoje eu tenho batido a cabeça na parede. Até hoje eu tenho buscado pela minha força e eu sei que eu não consigo, pastor. Tem coisa na minha vida que eu não consigo me libertar. Já tentei, pastor, eu já tentei, já pedi ajuda a tantas pessoas. Na verdade, tem pessoas, quem sabe, você nunca pediu ajuda porque você tem vergonha de dizer. E pedir ajuda. E o que te prende, o que te amarra, se chama pecado. E a única forma de o pecado ser quebrado é quando você entra em sintonia com Deus através de Jesus. Entregar a vida para Jesus não é mudar de religião, sair da religião A para a religião B. Não é sobre ser membro de uma igreja. Não estou convidando você a ser membro da videira. Quem sabe você gostou. Legal, fantástico, a gente quer que você esteja conosco, seja bem-vindo, mas não é sobre entregar a vida para Jesus, não é sobre isso. Entregar a vida para Jesus é você reconhecer que você é pecador e que o único que te ama e que pagou os seus pecados na cruz são a Jesus. E a forma de você fazer isso é pela fé, do jeito que você é, do jeito que você se encontra, dizer: Senhor, me perdoa, eu lanço a minha vida do jeito que eu sou para Jesus. E a partir de hoje você vai ver o que é que vai acontecer com você. Eu quero orar por você, eu quero orar por você, por você online, por você que está aqui. Eu quero que todo mundo responda, repita essa oração comigo, diga assim: Senhor Jesus, eu agora te reconheço como meu Salvador.
Jesus Cristo, eu te faço Senhor, Salvador. Perdoa os meus pecados. Eu agora creio no teu sacrifício daquela cruz. E eu te peço, recebe a minha vida. Eu recebo agora, pela fé, o Espírito Santo. Espírito Santo, me ajuda a seguir Jesus, a obedecer Jesus, a conhecer Jesus. Espírito Santo, transforma a minha vida em quem o Senhor quer, porque a partir de hoje, eu sou teu para sempre. Amém, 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 amém. E você já fez essa oração, mas se essa é a primeira vez que você fez essa oração e entregou, literalmente você entregou a sua vida para Jesus, eu quero que você levante a sua mão. Pastor, com essa oração eu entreguei hoje a minha vida para Jesus. Você que está presencial, levanta a sua mão. Glória a Deus, mãos estão sendo levantadas. Glória a Deus, estou vendo a sua mão. Estou vendo a sua mão, estou vendo a sua mão. Você que está comigo online, tem muita gente aí, tem pastores, tem líderes, tem a igreja toda aí online. A gente quer conhecer você. Eu quero que você escreva: pastor, eu aceitei Jesus, eu aceito isso, bota aí, eu aceito Jesus, eu aceito Jesus, eu aceito Jesus, eu aceito Jesus. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus.